Embora. Gente, aproveitar o embalo assim, já com a Lana puxando. Essa música eu quero deixar em homenagem a um cara que tá aqui presente hoje. Esse cara faz muito, não fez só pela Unidos do Samba, mas ele faz também fora. Muitos que estão aqui têm filhos, sobrinhos ou parentes que estão no Projeto União. Eu quero deixar essa música especial pro meu amigo Neguinho. Não é politicagem nem nada, porque já passou. Mas é um agradecimento pelas crianças. Que ele tá fazendo pela rapaziada aí. Exatamente. Passava de palco Neguinho, hein? Só de palco Neguinho, por favor. Eu e o Paulo Henrique presenciamos. A gente foi junto com o Projeto União até Novo Hamburgo. E o que o Projeto União recebeu lá, não recebe em lugar nenhum. E tudo isso graças ao Neguinho e à equipe que tem junto com ele. Então, eu peço, com toda a humildade do mundo, mais uma vez, uma salva de palmas de todos nós, pro Neguinho e pra equipe do projeto. Isso aí! Valeu, Neguinho! Isso aí, Neguinho! Merecido, hein? É isso aí, gente!